Olha o paraíso que eu tô, galera. Rapaz, no horário do almoço aqui. Olha que lugar lindo, cara. Ó, no meio da mata, essa cachoeirinha aí. E tem mais pra frente. Mais pra frente, uns 40 minutos, tem mais cachoeira. De 3 metros de altura. Aqui é ótimo pra vir tomar banho. Rapaz. Nosso guia ali, seu Miqueias. Eu vim mostrar pra vocês aqui, ó. Que lindo, né? Essa água. Tô trabalhando aqui. Pra vocês que não sabem ainda no canal. Olha o paraíso que a gente tá. Ali cabe mais ou menos um metro e meio ali, né? Fundura. De fundura? Ai, que legal, cara. 2,5 metros de fundura aqui nesse lugarzinho, galera. Então é da hora demais pra tomar banho, hein? Não tem perigo, a água cristalina, dá pra ver tudo. Meu, show de bola, hein, cara. Um dia nós vamos vir aqui, com fé em Deus. Se o patrão deixar, um dia eu trago a mulher e o menino. E a gente pra cá. Que legal, hein? Cachoeira aqui no meio da mata. Onde eu tô trabalhando. Tem mais ou menos 2 metros, 2,5 metros ali de fundura. Que da hora, hein, galera. Lindo esse lugar, hein. No meio da mata aqui, ó. Lindo demais. Agora estamos deixando aqui a cachoeirinha. E vamos embora, que a gente tem que trabalhar. Fica aqui na cidade de Garuva, viu? Garuva, Santa Catarina, galera. Onde a gente mora. Não precisa ir pra longe pra ir pro paraíso. Aqui tem. Depois eu vou mostrar outro dia o hotel completo pra vocês que quiserem vir passear aqui de São Paulo pra Santa Catarina. Vocês vêm aqui. É capaz até do nosso chefe, se você disser que veio através do nosso vídeo. Ó, eu vim através do vídeo de Fabrício. É capaz deles até dar um desconto, alguma coisa, né? Fazer aí com que a gente se torne parceiros aí na divulgação do hotel. Então é muito importante que você diga se você vir pra cá, se foi através desse vídeo também. Depois, outro dia, vou mostrar com detalhes mais o que tem um hotel junto com o nosso amigo Miqueias aí. Beleza, galera? A gente aqui tá no meio da mata, mas já tem a trilha certinha, né? O caminho. E o silêncio. Até os passarinhos param pra almoçar. Aí aqui, a gente já tá vindo por outro lugar. A gente veio por um lugar e tá saindo por outro. Mas dá no hotel ainda. Só que em lugares diferentes do hotel. Mas é próximo. Que legal, hein? E o rio... Tem dois rios, né, que cercam o hotel. Mas o mais visitado é desse lado que a gente foi. Porque o outro lado fica mais na mata. Não é tão bonito igual esse que a gente foi. Ó, tô de bota aqui, ó. É aqui que nasce. Ó, esse é o outro rio, né? Toda a água do hotel vem daqui. Toda a água do hotel vem daqui. Vem daqui. Vem da serra, passa aqui. Daqui passa por 3 encanamentos. Que vai pro hotel. Do hotel tem mais um filtro. Daí vai, joga pra caixa d'água. Da caixa d'água tem mais um filtro. E joga pra cima da caixa d'água e vai pro hotel. Daí daqui vai pro
para os apartamentos standard, daí vai para mais um filtro, mais uma caixa d'água, da caixa d'água sobra, sobe lá para cima dos apartamentos. Nossa, é. Vem tudo daqui. E aqui vem forte, né? Aí o encanamento desce com tudo a água. Vendo os canos que descem com água lá pro hotel, tá vendo? Vem daqui desse lugar. Que legal, cara. Mata fechada. E o melhor de tudo é fazer a trilha de graça, hein? Ai, Jesus. Pois é, aqui é propriedade particular, sabe? Galera, então. Então não é qualquer pessoa que pode vir aqui pra passear. Tem que ser hóspede do hotel. Mas como nós estamos trabalhando aqui, a gente vem ver, né? O seu Miquel chamou a gente, tá? Eu nem sabia que tinha isso, viu, Miquel? Se tu não tivesse falado, eu não sabia que tinha. Não. Rapaz. Miquel também aqui faz parte da equipe dos guias. Conhece tudo aqui. Inclusive anda até com remédio para mordida de cobra aqui. Aqui você não morre nem querendo. Ai, é. Rapaz, que da hora. É uma trilha legal, galera, para fazer. Atualmente tá custando um casal com uma criança. Da sexta-feira, de que horas? Entra sexta-feira à tarde e sai no domingo depois do almoço. R$ 1.000, um casal com criança. Até que idade a criança? Aham. Criança entre 10 e 12 anos. Aí tem tirolesa, tem carrinho de rolimã, tem piscina quente, tem piscina fria, tem passeio a cavalo, passeio a trator, tem um palhaço que é contratado para fazer brincadeiras com as crianças. Tudo isso aí vai depender do pacote, né? Que a pessoa contratar, que aí tem vários pacotes, eu acho. E aí, da hora, bicho. Aí tem banho de cachoeira, tem trilha. Tem os apartamentos luxo também. Rapaz, eu não sabia, bicho. Com hidromassagem, nada. Meu senhor, aí sim. A visão privilegiada. Pois é, galera. Agora já estamos indo. A gente precisa voltar a trabalhar, né? Tá no horário do almoço. Gravando aí pra vocês. Aí outro dia, na hora do almoço, a gente mostra outras partes aqui do hotel. Beleza pura, vamos ficar só com isso. Porque a gente precisa voltar a trabalhar. E eu só filmei a volta, viu? Não filmei nem a ida quando a gente. Olha, aqui já sai no hotel também. É. Ali, parte da estribaria, tem galinheiro e tem o restaurante ali. Passeio de trator vai por aqui. Olha que legal. Entra pra cá. Então é grande, hein, cara? O lugar é grande.
Valeu, galera. Então fica com a próxima parte do vídeo aí, voltando pra casa de moto. Beleza? Vamos lá. Go and I won't pray this week. No more escape.
tô na BR-101. E aí?